aqui. Bem-vindo. Dá pra comer o quê? Vou comer três coisas aqui, vou comer o... Akaoshimaru. Está delicioso. Obrigado. Eu notei que você veio aqui algumas vezes. Sim. Eu estava tentando vir aqui de vez em quando. Eu sou Hayashiu a propósito. Hayashiu. Shiu? Você tem um nome, parceiro? Pode me chamar de Yagami. Yagami-san, ok. Então você é novo aqui no Japão? Hã? Você acabou de chegar ou algo assim? Na verdade, eu sou aqui há pouco tempo. E você ainda é novo pra mim. Isso faz sentido. Leva um pouco de tempo pra ajustar, especialmente quando você está no coração da cidade. Pode apostar, nunca pensei que eu acabaria em Kamurocho, de todos os lugares. Iniciei a ouvir música japonesa. Aprendi algumas palavras que não conhecia e estudei muito, o máximo que eu pude. Depois eu acabei aqui. Mestre da linguagem que morre meu coração. Mas ainda tem um grande caminho na minha frente. Acho que está indo bem. Passo a passo. E eu tenho certeza que você vai ficar bem. Boa sorte. Muito obrigado. Por favor, volte. Conversamos por uma vez. Irajaimasu. É isso. Obrigado. De novo, tio. Você é um... Não dá pra simplesmente falar com você? Não. Não dá pra comer porque eu tô estando cheio. Vou voltar mais tarde também. Escolha bebida. Estava delicioso, muito bom. Ah, que feliz que você passou aqui. Você assistiu, certo? Nós nos conhecemos outro dia. Você está acostumado com o Japão? Assim não. Para ser honesto, eu estou achando o Kamurocho um pouco perigosa. Odeio dizer, mas por aqui... É, bem-vindo à floresta. Bem-vindo à selva. Quer saber? Uma mulher foi baleada na cidade outro dia. Ah, essa coisa acontece apenas na lua cheia. Você vai ficar bem. Eu sei, perigo não me vai parar de gostar do Japão. Menos. Acho que eu provavelmente devia mencionar que as pessoas tendem a ficar um pouco violentas por aqui. Acontece com frequência. Como você está falando com violenta? Falando que as pessoas entram em luta o tempo todo. Pessoas lutam por aqui o tempo todo. Isso não é nada bom. Meu conselho? Se você se meter alguma vez, só saia fora. Aí, obrigado pela comida. Ok, então fazer isso. Espero nos ver de novo. Opa! O cara só fugiu, pelo jeito roubou. Aconteceu algo agora? Yagami-san, um cliente, ele... Me socorro, tá bem? Acalma-se, me diga o que aconteceu. Eu não tinha dinheiro, só... Não sei exatamente o que você quer dizer. Tudo que eu entendi foi... cliente, soco, não tenho dinheiro e quebrei.
O que o Shinchu tá tentando dizer aqui? Olha lá, alguém roubou e fugiu. Acho que foi isso aqui. Ninguém comeu e fugiu. Espera um pouco, um cliente não tinha dinheiro, te socou e decidiu fugir. Tá falando isso? O cliente ficou violento quando você porque ele recusou pagar a conta, é isso? Sim, o cara que saiu correndo. É ele. Por favor, pegue ele antes que ele fuja. Entendido. Já foi faz tempo essa hora. Diabo. Ah, errei. Deu X. Deu bola no lugar de X. Não fude não, tio. Ah, errei de novo, saco. Cadê ele? Ele tá longe, hein? Ah, errei. Bosta. Ah, nem assim ele pegou. Peguei o cliente fujão. Isso mais longe que você vai, cara. Eu espero que você não resolva fazer isso da forma difícil. Bem, eu tô ferrado. Moço, moço. Alô, policial. Tem algo aqui. É um chamado, seria, né? Uma urgência. Excelente trabalho, Yagami-san. Você realmente me ajudou. Eu sem problema. Às vezes eu tenho muito problema de falar quando eu estou nervoso. Eu fico feliz que você conseguiu entender quando ninguém mais iria entender. Bem, não me importa nem um pouco, mesmo se você não tivesse palavra, não consegui entender inicialmente, você realmente se expressar. Completou aqui. Seletona, tá certo, eu tenho algo pra te dar. Pode ser muito útil no começo, mas dê uma olhada melhor. O que é? Eu encontrei numa livraria usada. Foi muito interessante. Ah! Agora eu posso comer sem parar. A arte da glutonia. O que é isso? Foi isso que eu trouxe isso porque eu achei que poderia me ajudar no estudo. Não foi muito útil no fim, mas pelo menos foi de alguma serventia. Aprecio o gesto. Esse guia, ele libera uma skill que é estômago sem fundo. Matané. E agora nós podemos comer em todas as lojas sem precisar com life cheio. Não necessidade de estar com life vazio. Cadê? Verdade, eu vou usar ela. Vou encontrá-la aqui e já vou ganhar ela. Mas eu acho que ela tá travada ainda. Batalha. Não é aqui, ó. Ah, isso aqui é interessante. Vou ganhar aqui. Cadê a arte da glutonia? Aqui, ó. Estômago sem fundo, mas eu não tenho XP suficiente. Que legal, acabei gastando XP. Fica o próximo. Opa!
Tá só fugindo, pelo jeito roubou. Aconteceu algo agora? Yagami-san, um cliente, ele me socorreu, tá bem? Acalma-se, me diga o que aconteceu. Eu não tinha dinheiro, só. Não sei exatamente o que você quer dizer. Tudo que eu entendi foi cliente, soco, não tenho dinheiro e quebrei. O que o Shin Chul tá tentando dizer aqui? Olha lá, alguém roubou e fugiu. Acho que é isso aqui. Ninguém comeu e fugiu. Espera um pouco. Um cliente não tinha dinheiro, te socou e decidiu fugir. Tá falando isso? O cliente ficou violento quando você porque ele recusou pagar a conta, é isso? Sim, o cara que saiu correndo. É ele. Por favor, pegue ele antes que ele fuja. Entendido. Já foi faz tempo essa hora. Opa, desviado. Ah, errei. Deu X. Deu bola no lugar de X. Não é fude não, tio. Ah, errei de novo, saco. Dele. Ele tá longe, hein? Errei, bosta. Ah, nem assim ele pegou. Peguei o cliente fujão. Isso mais longe que você vai, cara. Eu espero que você não resolva fazer isso da forma difícil. Bem, eu tô ferrado. Moço, moço. Alô, policial. Tem algo aqui. É um chamado, seria, né? Uma urgência. Excelente trabalho, Yagami-san. Realmente me ajudou. Eu sem problema. Às vezes eu tenho muito problema de falar quando eu estou nervoso. Eu fico feliz que você conseguiu entender quando ninguém mais iria entender. Bem, não me importa nem um pouco. Mesmo se você não tivesse palavra, não conseguir entender em sua mente, você realmente se expressar. Completou aqui. Seletona, tá certo, eu tenho algo para te dar. Pode ser muito útil no começo, mas dê uma olhada melhor. O que é? Eu encontrei numa livraria usada. Foi muito interessante. Ah! Agora eu posso comer sem parar. A arte da glutonia. O que é isso? Foi isso que eu trouxe isso porque eu achei que poderia me ajudar no estudo. Não foi muito útil no fim, mas pelo menos foi de alguma serventia. Apreciei o gesto. Esse guia. Ele libera uma skill que é estômago sem fundo. E agora nós podemos comer em todas as lojas sem precisar estar com life cheio. Não necessidade de estar com life vazio. Cadê? Verdade, eu vou usar ela. Vou encontrá-la aqui e já vou ganhar ela. Mas eu acho que ela tá travada ainda. Batalha. Não é aqui, ó.
Ah, isso aqui é interessante. Vou olhar aqui. Cadê a arte da glutonia? Aqui, ó. Estômago sem fundo, mas eu não tenho XP suficiente. Que legal, acabei gastando XP. Fica o próximo.